Em oração eu vou falar com Jesus. Em oração eu vou falar, Jesus me ouvirá. Vamos começar a nossa escolinha. Bom dia com Jesus, amém? Amém! Amém, então vamos começar orando, vamos lá? Pai Celestial, eu te agradeço por mais essa manhã. Que venha abençoar todas as crianças, que venha abençoar essa escolinha. Em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. Amém. Em oração eu já falei com Jesus. Em oração eu já falei. Me ouviu, eu sei. Amém. Vamos cantar um próximo corinho. Como foi nos dias de Noé, também nos dias do Senhor. Vamos lá, todos lembram desse corinho, não é? Como foi nos dias de Noé. Queria saber aqui se cabe o irmão Itiel do lado do Davi, cabe, né? Para ele não ficar ali sozinho. Vem cá, Itiel, vem cá. Isso, todo mundo junto. Vamos cantar um próximo corinho aqui. É Como Águias Lá no Céu. É. Lembram também? Como águias lá no céu, a voar eu vou. Jesus,
forte. Agora, esse é para esquentar um pouquinho, tá um pouco frio. Irmã Ellen, acho que... Vamos sentar aqui atrás, aqui cabe, já tem a irmãzinha. Vamos aqui, ó. Tirar a mochilinha, vamos apertar um pouquinho, cabe todo mundo aqui, ó. Aí, ó, tá vendo? Ubi, vamos lá cantar. O próximo corinho vai ser Por Dentro, Fora, Alto e Baixo, Eu Sempre Sou... Feliz! Isso mesmo! Por dentro, fora, alto e baixo. Acho que a gente tá faltando só ficar de pé, né? Vamos ficar de pé? Vamos lá, bem animados, hein? Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Jesus aqui entrou, meu coração limpou. Por dentro, fora, baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Jesus aqui entrou, meu coração limpou. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Jesus aqui entrou, por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Respira. Vamos lá cantar mais um pouquinho? Não se perdendo gestos e cantando, hein? Não tô ouvindo muita gente cantando. Vamos lá? Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Jesus aqui entrou, meu coração limpou. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Jesus aqui entrou, meu coração limpou. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Amém. Deu para esquentar, não deu? Agora vamos, poder se assentar. Vamos para a segunda. Isso, antes de irmos para a segunda parte da escolinha, temos a oferta. Quem vai cantar? A irmã Alice vai vir cantar com o irmão Etiel. Vai cantar a nossa apresentação deles. Pode segurar aqui, irmã Alice, enquanto Etiel vem. Alegrei-me quando me disseram. Vamos lá? Alegrei-me quando me disseram. Vamos, vamos à casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram. Vamos, vamos à casa do Senhor. Os nossos pés estão dentro das suas portas. Conforta-nos.
do Senhor. Vamos à casa do Senhor. Amém. Vamos à casa do Senhor. Deus abençoe a irmã Alice, o irmão Itiel. Alegrei-me quando me disseram. Alegrei-me quando me disseram, irmão Manuel. Vamos à casa do Senhor. Amém. Bom dia com Jesus, crianças. Amém. Amém. Sempre um bom dia. Muito animado. Parece que todas aqui se alegraram para vir à casa do Senhor. Muito bom, crianças. E eu vejo aqui que estão todas bem. E hoje nós, irmão Davi, vamos falar sobre algum assunto. E eu queria saber se vocês têm alguma ideia do que nós vamos falar. Forca. É, sobre bem... forca? Falar sobre forca? Bom, esse não é o assunto principal, né? Tem aqui uma brincadeira para vocês interagir, mas esse não é o assunto principal. Sobre um profeta? Pode ser vários profetas, né, meu Manuel? Vamos contar uma história, será? Sobre os personagens da Bíblia? Olha, foi bem perto, hein? Personagens. Vai ter personagens bíblicos. Vamos ver o irmão Davi? A gente vai ter que... Vocês vão escrever lá. Aí a gente vai ter que achar alguns personagens bíblicos dentro da Bíblia. Isso. Ele já disse a atividade que vamos fazer, né? Vamos ali ter o... Descubra o nome de qual personagem estamos falando. Agora, irmão Miguel. Sobre um herói bíblico. Também. É, muitas opiniões falaram muito bem. Mas, crianças, nós vamos falar sobre algo que vocês têm. Todos vocês, eu creio que vocês têm um desse aí entre vocês. E é uma coisa que tem várias cores, vários tamanhos, vários jeitos. Às vezes... Cabe na nossa bolsa, irmão Manuel? Acho que cabe na bolsa. Às vezes até no bolso, dependendo. Às vezes até no bolso. Temos em casa, não temos? Tem. E também tem uma lá longe no museu, tem em vários lugares. Mas eu estive pensando, irmão Manuel, eu acho que também cabe no nosso coração. O que será que temos que cabe no nosso bolso e que cabe no nosso coração? Várias crianças pensando ali. Vai lá, irmão Davi, pega. Deus. Deus, também. Jesus. Também. Jesus. Isso mesmo, crianças. Alguma mas vamos outra? Lá. Bíblia. Aí, acertou, o Davi acertou a Bíblia, isso a Bíblia mesmo. Que pode ser de várias cores, a letra grande ou a letra pequena, pode ter desenho ou não, mas é aquilo que nós carregamos no nosso coração, né, irmão Davi? Então, hoje, vamos falar um pouquinho da história da Bíblia, esse livro, aqui a minha Bíblia, esse livro maravilhoso que nós temos, que conta para nós. Como vocês falaram, história de vários personagens, conta a história dos profetas, dos heróis, como disse o irmão Miguel. Então, hoje vamos falar um pouco sobre a Bíblia. Então, crianças, vocês sabiam que a Bíblia é o livro mais antigo que existe e o livro que foi traduzido em mais línguas diferentes? Sabia, irmão Davi? Ele foi traduzido em mais de 2.527 línguas até hoje. É bastante coisa, não é, irmão Manuel? Bastante línguas. Mas por que teve que traduzir em tantas línguas? Para outras, para todas as pessoas, na verdade, pudessem ler, não é, irmão Manuel? Isso mesmo. E, crianças, agora eu vou contar para vocês uma curiosidade interessante. Vocês imaginam qual é ou qual foi o primeiro registro, assim, de alguma lei de Deus, algo bíblico que foi registrado que a gente pode falar? Os 10 mandamentos? Isso mesmo, irmão Davi. Então, nós temos aqui os 10 mandamentos que foram escritos, irmão Davi, pelo próprio Deus, né? Moisés ali estava no monte e Deus escreve nas tábuas com o próprio dedo ali todas aquelas 10 leis que foram os 10 mandamentos. Nós temos... a imagem ali dos 10 mandamentos que Moisés recebeu ali no monte. Ali foi o dedo de Deus escrevendo naquelas tábuas de pedra, não foi? Isso mesmo, olha lá a imagem. Ali foi Moisés descendo. Isso mesmo, então foi ali Moisés descendo e recebendo. Então, crianças, esse foi o primeiro registro que nós temos ali, que hoje em dia não existe mais, né? São apenas cópias, não existe mais esse registro original. Então, irmão Davi, qual a escritura que temos para hoje da Bíblia? Isso mesmo. Nós hoje
iremos ler, todos de pé, a escritura de nossa escolinha será em 2 Timóteo, capítulo 3, no versículo 15. Vamos ler lá no Novo Testamento, lá quase que no final. O Manuel vai ajudando as crianças. Em 2 Timóteo, capítulo 3, do versículo 15, que vai endossar um pouco a nossa escolinha. Essa escritura, por sinal, fala sobre as outras escrituras. 2 Timóteo. Isso, lá para frente. 2 Timóteo, capítulo 3. Algumas crianças com as Bíblias bem grandes aqui, procurando. É lá no versículo Novo Testamento. Versículo 15, isso. Lá no Novo Testamento, 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 15. Estão achando? Achando? Acho que podemos já ler, também tem ali na... Os irmãos podem soltar ali na TV, né? Então vamos ler, então? 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 15. Vamos lá? E que desde a tua meninice sabes as escrituras, que podem fazer-te sábio para a salvação, pela fé que há em Cristo Jesus. Amém? Depois nós vamos continuar essa escritura, mas por agora vamos ficar só nesse versículo. Que desde, podem se assentar, que desde a nossa meninice, o que é meninice? Desde que nós somos assim, crianças, nós, podem se assentar? Nós devemos saber sobre as escrituras. E um detalhe aqui, as escrituras nos traz ensinamentos, mas para quê, irmão Manuel? Para a nossa salvação. Para isso que são as escrituras da Bíblia. É isso mesmo. Então ali o apóstolo Paulo estava falando para Timóteo, para ele ler a Bíblia, ler as escrituras, porque aquilo era muito importante. E eu vi uma coisa muito interessante aqui, irmão Davi. Todas as crianças estavam com a Bíblia na mão, as pequenininhas, as grandes ali. Então, crianças, isso é muito bonito, ter a Bíblia. Então, os textos bíblicos, eles começam com o nome de os textos originais, que foram lá os primeiros textos antigos, que hoje em dia já não se encontra mais, apenas pedaços de papéis, e todos eles foram escritos em hebraico e aramaico, que era a língua do povo judeu naquela época. A gente também tem imagem ali para vocês verem um exemplo. Olha só como que era feito. E esse tipo aí não era papel, era pele de animal que eles escreviam, não é mesmo, irmão Davi? Será que sempre foi assim, encapada, bonita, né? Tudo organizado, mas olha só como eram lá no começo, peles de animais escritos. E ali eles guardavam as escrituras, né? Isso mesmo, eles tinham aquilo no coração deles, porque aquilo, crianças, o Velho Testamento, ele era a história do povo e a história do relacionamento daquele povo com Deus. Então eles guardavam aquilo no coração deles, guardavam, escreviam, contavam para os seus filhos, e assim que foi iniciando a história da Bíblia. O povo escrevia, e passando o tempo, os anos, eles copiavam, escreviam novamente, e assim foi passando de geração em geração. Para não se perder, porque depois de um tempo, pode ser que aquela pele de animal ficava velho, mas eles não podiam perder aquilo. Então, toda geração, eles escreviam da maneira que estavam, né? Isso mesmo. E depois, eles começaram a escrever em pergaminhos. Temos a foto ali de um pergaminho também. Olha só que interessante. E ali eram vários rolos, né? Por exemplo, o livro de Êxodo, o livro de Levítico, eram armazenados ali. Então, crianças, temos aqui na Bíblia a parte da lei, que começa em Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômios, que foram os primeiros 5 livros bíblicos escritos por Moisés. Depois temos os livros dos profetas, que é Isaías, Jeremias, Ezequiel,
E também tem o livro dos profetas menores. E depois temos os livros com as escrituras, que é Provérbios, Salmos, Cantares, as Lamentações, o livro de Daniel. Então, todos esses livros contam a história do povo hebreu, a sua trajetória, o seu relacionamento com Deus e tudo esse passo que eles foram tendo até hoje. E o Antigo Testamento, crianças, ele foi feito na pele de cabras e armazenado em potes de barro, eles guardavam. E como era um povo que viajava, então eles sempre tinham que estar transportando e escrevendo novamente. Agora eu vou falar para vocês quem eram os profetas maiores: Isaías, Jeremias, Ezequiel e Daniel. E sabe por que eram profetas maiores, irmão Davi? Não é porque eles eram maiores de altura, nem de tamanho, e nem porque eles eram mais importantes do que os outros. E sim porque eles escreveram livros maiores, eles relataram mais coisas do que os profetas menores. Nós temos na nossa Bíblia 13 profetas menores. Eu vou dizer o nome de alguns deles: Jonas, Naum, Abacuque, Sofonias, Ageu. E crianças, como que os profetas escreviam a Bíblia? Vocês imaginam como que eles escreviam aqueles livros? A irmã Joana? Eles escreviam com penas. Com penas. Isso mesmo, com penas e tinta. Mas, por exemplo, o que acontecia? Ele estava sentado assim, e aí como que fazia para ele? Ah, vou pensar em algo aqui, vou escrever. Era assim do nada que eles escreviam as coisas? Será que eles ficavam estudando, né, para... Nossa, eu tenho que escrever aqui porque isso daqui vai ficar na Bíblia. Será que foi assim? Como que será que foi? Eles escreviam as coisas que estavam acontecendo. Também, né? Muita coisa estava acontecendo. Ele escrevia as coisas que Deus mandava. Isso mesmo. Muito bom. Temos uma imagem ali que ilustra isso. É interessante, crianças, porque olha só. Essa imagem representa o profeta Isaías há 400 anos antes de Jesus vir, antes do menino Jesus nascer. Vemos que Deus falava para o profeta e ele tinha visões, e então ele escrevia. Muitas vezes ele nem sabia o porquê ou o que ele estava escrevendo ali. Ele apenas escrevia o que Deus lhe mostrava. Olha só que interessante. Então o profeta, 400 anos antes, já escreveu sobre Jesus Cristo, o nascimento do menino Jesus. E olha só, está aqui no, em 2 Timóteo capítulo 3, o versículo diz assim: toda a escritura é divinamente inspirada. O que quer dizer isso? Que algo divino inspirou aqueles homens a escreverem esses versículos. E sim, então, algo divinamente, algo divino... Então, foi Deus que inspiraram aqueles profetas, né, daquele tempo. E proveitosa para ensinar, para redarguir, para corrigir e para instruir em justiça. Olha só o tanto de coisa que essa Bíblia nos ajuda. Porque ela foi feita para nos ajudar. Foi feita para nós aprendermos com ela. Aqui diz que nós essa Bíblia é proveitosa para ensinar, não para... mentir, não para julgar, mas ensinar, redarguir, para corrigir, para instruir em justiça. Amém? E crianças, aproveitando aqui, vocês sabem quantos livros tem o Velho Testamento? Vocês já pararam para contar? É bastante. Quem quer dar aí um chute? O Lucas ali, ó. Quem quer dar um palpite? Isso mesmo. 109. 109 livros no Velho Testamento? Eita, é bastante, hein? É menos. Vou dar uma dica. É menos, bem menos. 107? E pode descer bastante aí. É abaixo dos 50. 200? Não. 30? 30. Foi quase, hein? Foi quase. Perto de 30. 25. É entre 30 a 40. Uma Juninha. 35. Quase. Falta bem pouco. Muito pouco. Irmão Lucas... 34? É entre 35 a 40. 37? Entre 37 a 40?
38. Mais um, falta qual? 39. Vamos todos dizer? 39. Isso mesmo, 39 livros, contando com as partes, né? Primeiros reis, segundos reis, primeiros crônicas, segundos crônicas. Então, temos 39 livros só no Velho Testamento. E vocês sabem quanto tempo levou para isso ser escrito, Manuel? Você sabe, crianças? Isso levou muito tempo. Só o livro de Salmos foi mais ou menos 700 anos para ser escrito. É muito tempo, não é? Porque muito isso, tempo. Como o irmão Manuel falou, era de geração a geração. Eles tinham tecnologia como nós temos hoje? Não tinham. Então ele assim demorou muito. Então o Velho Testamento foi completo por volta de 1046 anos antes de Cristo, né? Porque o Velho Testamento fala disso. Antes de Cristo. Agora vamos. Vocês sabem quem foram os autores desses livros? É um pouquinho mais a fundo que às vezes nós. Mas Gênesis, quem foi que escreveu Gênesis? Quem foi que pôde escrever lá o princípio do mundo, né? Quem pode ter sido, não é, irmão Manuel? Quem será que escreveu? Vamos aqui? E agora nós vamos ter a nossa atividade. O irmão Manuel vai lá ajudando as crianças, eu vou escrevendo aqui. Vamos lá, começar o primeiro livro. Digam uma letra deste nome aqui, que tem 6 letras, que escreveu o livro de Gênesis. Vamos ver, hein? Letra A. Letra A? Olha só. Já estamos não perdendo. Não tem letra ponto. A. Vamos ver os meninos aqui. S. Letra Olha S. Olha só, tem 2 S. Vamos ver aqui mais um. M. Letra. M. Tá fácil. M de macaco, né? Será que alguém já sabe aqui o nome qual que é? Vocês já sabem? Vamos ouvir elas falarem todos numa só voz, então? Moisés! Isso mesmo, Moisés, ele escreveu o livro de Gênesis, mas também ele escreveu vários outros livros. Então foi assim, tem autores que escreveu vários livros, outros só parte de um. E outros escreveu apenas só um. Mas Moisés, vocês sabem quantos livros Moisés escreveu? Ele escreveu 5 livros: Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio. 5 livros que nós chamamos de Pentateuco. Mas o que quer dizer Pentateuco, Davi? O que, que significa isso? Pentateuco, vamos dividir em partes. O Penta, a primeira parte, fala de 5. 5 quantidades, 5 números. E o Teuco, a segunda parte, eu vou até pedir para vocês colocarem a imagem daquele pergaminho. Teuco se chamava o recipiente onde eles guardavam as escrituras. Entenderam? Isso se chamava. E depois de muito tempo, olha lá, isso aí era um deles. Então, depois de muito tempo, passou a se chamar livros. Então, o Pentateuco significa os 5 livros que Moisés escreveu. Entenderam, crianças? Então foi assim. Vamos lá, já foram 5 livros só daí, né? Cadê a minha folha? Aqui. Sua folha. Aqui, ó. Vamos lá para... Acho que não vai dar tempo, né, de fazer com todos os livros, mas só alguns. Então vamos para o livro de... vamos lá, de Provérbios. Isso é fácil. Nós já estudamos, hein? Nem precisa da atividade aqui. Quem foi? Salomão. Vamos todos dizer juntos? Salomão! Muito bem. Isso mesmo. Salomão escreveu Provérbios, Eclesiastes e Cantares. 3 livros. Mas agora, quem foi que escreveu o livro de Reis? Vocês sabem? Quem foi? Irmã Joana? Davi? Não foi Davi. Irmão Lucas? Esqueceu? Vamos colocar ali? Eu vou colocar, a mamãe vai colocar ali as letrinhas. Ele vai colocar ali, ó. E aí eu quero ver se vocês vão descobrir esse nome. Ele é conhecido, eu vou dar uma dica. Não vou dar uma dica não, senão vai ficar muito fácil. Olha lá, o nome dele é grande. Eu quero uma letra. Quem aí quer falar uma letra? A.
Tem letra A. A Ana tá contando ali. Mais uma letra. Tem, Ana Lídia? Letra O. O, não tem. E? Tem letra E. I? Tem letra E, tem letra I. Deixa o irmão colocar ali. Olha, deram uma letra boa aqui. Colocou a letra I? O J. J? Isso. Já tá fácil, olha, já ouvi um sussurro aqui. Quem foi? Jeremias. Isso, Jeremias. O irmão Lucas disse Jonas ali. Mas vamos dizer então, Jeremias? Jeremias! Isso mesmo. Jeremias escreveu Primeiro Reis, Segundo Reis e... É, só escreveu esses dois. Vamos para mais um? Vocês sabem quem escreveu o livro de Crônicas? Crônicas? Eu poucas vezes já li sobre Crônicas, né? Então imagina quem deve ter escrevido Crônicas. Vocês têm aí, vocês sabem, né, já? Vamos lá? Alguém pode já citar um nome? M. M. Letra M? Tem letra M? Não tem letra M. Aqui, irmã? Tem letra A? Tem letra A. Verdade, tem letra A. Os rapazes aqui também estão participando. Tem letra O? Letra O? Não tem. Olha, então, vamos lá. Tem letra C? Não tem letra C. Tem letra E? Tem letra E aí, ó. Agora vai. Então, ó, vocês têm que completar ali antes do bonequinho, hein? S, o Lucas disse S, irmão Miguel? É D. Tem D, letra D. Isso. Olha lá, tá fácil agora, hein? Quem foi? Isso, o Lucas acertou ali, ó. Quem foi, irmão Lucas? Estras. Estras? Foi o Esdras, isso. O profeta Esdras escreveu o livro de Crônicas. E assim nós temos muitos e muitos, teve muitos livros que eles mesmos escreveram. Isaías escreveu o próprio livro, Joel, Amós, Obadias, Miqueias, não, todos esses do Velho Testamento. Nós já estamos encerrando, mas... Então, crianças, quando chegou em Malaquias, que, aliás, é o último livro do Velho Testamento, Malaquias pregava muito sobre a promessa de que viria, né, um Jesus, que era a promessa de Jesus. E quando chegou em Malaquias, teve um período de 400 anos sem profeta. Muito tempo, até chegar... O nascimento de Jesus, que chamamos de período interbíblico. Isso mesmo. Olha só quanto tempo levou de Malaquias até chegar em São Mateus, que começa a contar a história de Jesus. Mas isso nós vamos ver na próxima escolinha. Isso mesmo, na próxima escolinha veremos mais sobre o Novo Testamento. E esse período de 400 anos foi o período em que o povo não teve profeta, né? Eles passaram esse tempo chamado período interbíblico. Isso mesmo, criança. Mas todos esses autores, é importante falar isso, todos esses autores foram inspirados, certo? Foram inspirados, não foram? Inspirados por Deus. Então, o autor da Bíblia é Deus, como o primeiro, a escritura, a primeira escritura que nós pudemos ter, que foi feita por Deus, os 10 mandamentos. Então, todos esses homens, profetas, foram usados e inspirados por Deus a escreverem, a anotar, ser como ali era o profeta Isaías, né? Isaías. Ele nem sabia o que estava sendo anotado ali, mas ele estava ali, sendo usado por Deus. Isso mesmo, estava tendo uma revelação, esta é a palavra. E para finalizar, crianças, vamos só finalizar com a escritura que o irmão Davi iniciou, em 2 Timóteo, capítulo 3. Dessa vez vocês não precisam abrir, eu vou só ler para vocês. Eu vou ler o verso 16 e o 17. Toda a escritura é divinamente inspirada e proveitosa para ensinar, redarguir, para corrigir, para instruir em justiça, para que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente instruído para toda boa obra.
Então, crianças, qual a fórmula para sermos perfeitos e perfeitamente instruídos, irmão Davi? É o lendo esta Bíblia, porque ela foi feita para isso. É igual nós queremos chegar a algum lugar, nós temos um caminho a seguir, não temos? E para se tornar perfeito, olha como a Escritura diz, para que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente instruído para toda boa obra. Guardar essas Escrituras, mas muitas vezes, como aquele antigamente, guardavam em livros, guardavam em lugares próprios para aquilo, mas na verdade ela tem que ser guardada dentro de nossos corações, não é mesmo, crianças? Porque isso nos leva à perfeição. Amém? Amém. Muito bem, então. Quem tem Bíblia aí, levanta a Bíblia para o alto. Eu quero ver a Bíblia de vocês agora, bem rápido. Espada ao ar. A espada do cristão, a Bíblia. Todas as Bíblias levantadas. Isso mesmo. Muito bom, crianças. Muito bom. Então, próxima escolinha, traremos para vocês o Segundo Testamento. Agora, quem é que vai orar para encerrar a escolinha? Vamos ver duas mãos. Então, vem. As duas aqui, vem também, irmã Sofia, eu quero ouvir essa oração de vocês. Vamos orar para encerrarmos a escolinha. Senhor, obrigada por mais essa escolinha. Abençoe todas as crianças, as que estão pela internet. Em nome de Jesus Cristo, amém. Senhor Deus, abençoe as pessoas que estão na rua, Senhor. Dá uma comida para elas comer, por favor. Abençoe essa igreja em nome de Jesus, amém. Senhor Jesus, obrigado por mais este dia, Senhor. Obrigado por essa escolinha, Senhor. Abençoe as crianças que não puderam vir, Senhor. Abençoe o pastor que vai pregar esse dia, Senhor. Em nome de Jesus, amém. Amém, em nome de Jesus Cristo. Crianças, quem não tomou café pode ir lá atrás para tomar. Estamos despedidos. Deus nos abençoe.